Olá, começa agora o programa Câmara em Ação. Semana de São João com 56 matérias legislativas, entre projetos de leis e de resolução, requerimentos, indicações e moções nas sessões dos dias 20 e 21. Infelizmente, grande parte dos requerimentos e indicações continuaram a respeito de roçagem, tapa-buracos, pintura de meio-fio, mas tudo bem. Na terça-feira, a vereadora Miriam Martinez, Valmir Sodré e Dona Augusta não estiveram presentes. Os dois primeiros, segundo a presidente Nadia Brito, por motivos de saúde. Mas vamos ao que marcou a sessão de terça, como a defesa da visibilidade dos artistas locais, através do vereador Augusto César. Na sessão de terça-feira, dia 20 de junho de 2017, o vereador Augusto César defendeu a visibilidade de artistas locais que não têm o seu trabalho devidamente divulgado e valorizado. É um projeto, na realidade, de reconhecimento. Vários atores, que eu assim chamo, vários artistas da terra, valores da nossa terra, eles, quando participam dos eventos que acontecem aqui na nossa cidade, são colocado em segundo plano. Eles se apresentam, levam 30, 90, 60, 120 dias para poder receber. E, por incrível que pareça, os artistas oriundos que vêm de fora, as chamadas grandes atrações, e nós estamos apresentando esse projeto para que valorize os nossos artistas da terra. Todo ele, em qualquer situação. A gente tem que fazer com que essas pessoas saibam, nosso município saiba, de que o recurso é público. Se ele é público, nós temos que direcioná-lo como devemos gastar. Porque a gente tem que dar valor ao artista vindo de fora e não pode dar valor ao artista da terra. Então, esse projeto Prata da Casa é um projeto que beneficia os valores da nossa terra para que eles possam ter os mesmos direitos dos artistas que vêm de fora. Ainda na sessão da terça-feira, o crime hediondo que marcou a nossa cidade também foi pauta na sessão, com uma moção de pesar proposta pela vereadora e presidente Nadia Brito. Ainda durante a sessão de terça-feira, a violência foi pauta de discussão. A vereadora e presidente da Câmara, Nadia Brito, emitiu uma moção de pesar pelo falecimento de Jussara de Oliveira e seus dois filhos. Jussara foi assassinada pelo seu ex-marido, que continua foragido. Uma mulher sendo assassinada, não só sendo assassinada a mulher, mas seus dois filhos. E ele e seus filhos, uma jovem de 15 anos, uma adolescente jovem de 15 anos, com toda a sua vida pela frente, e inocentemente ser assassinada tão cruelmente, né? Assim como o filho de Jussara, também foi assassinado de forma cruel. Ela participava dos cortejos da cidade enquanto baiana, mas uma cidadã muito querida na sua comunidade, muito querida na cidade, e 35 anos, foi uma coisa assim, muito triste. Então não poderíamos deixar de lamentar e de fazer uma moção aqui àquela que perdeu a sua vida e a seus filhos, né? Sua filha e seu filho, que ela cuidava com tanto carinho. O vereador Roque Fagundes comentou sobre a violência contra as mulheres. Constantemente, nós verificamos nas televisões o relato de emissoras de televisão que registram as barbáries contra a mulher. Todas as ações que têm sido feitas pelos movimentos feministas precisam ser intensificadas. O vereador Augusto César, que é amigo das vítimas, contou um relato pessoal da última vez que encontrou Jussara. Porque na quinta-feira, no feriado, por volta das 17 horas, eu a encontrei praticamente festejando o aniversário do filho de Felipe. E na noite, na madrugada, esse monstro ataca a família. Ao final da sessão, um minuto de silêncio foi feito em homenagem às vítimas. Muito bem, esse foi o resumo da terça-feira, as ações, as medidas, as discussões mais importantes daquele dia. Já na quarta, mais uma vez, grande parte dos requerimentos e indicações foram para poda de árvores, roçagem e etc. Ou seja, toda sessão tem mais pedidos a Renato Braz, que é o secretário à frente da Secretaria de Serviços Públicos.
Na quarta-feira, Dona Augusta e também o vereador Emanuel Carvalho não estiveram presentes na sessão. E um assunto agora que realmente vai mexer com todo o município: a mudança na lei do estacionamento. Isso mesmo, a Lei Municipal 979 de 2001, que proibia a cobrança, foi declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. E a Prefeitura, a partir de agora, vai ter que liberar os alvarás, sob pena de pagar multa. Sessão de quarta-feira, 21 de junho de 2017, na Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas, foi votada e aprovada modificação no texto da Lei Municipal que proibia a cobrança de estacionamentos rotativos privados no âmbito do município. O tribunal está aprovando a cobrança de estacionamento no município. Pelo contrário, havia uma lei aqui no município que proibia a cobrança de estacionamento. Bem, não foi algo que foi vontade da Câmara, não foi vontade, acredito, de nenhum dos vereadores dessa casa. Né? A gente está cumprindo uma decisão judicial, primeiro do Supremo Tribunal Federal, que declarou inconstitucional nós legislarmos sobre a matéria, e agora sobre uma liminar que foi feita aqui para o município, solicitando que nós emitíssemos, que a Prefeitura emitisse o alvará de funcionamento para esses estacionamentos. Então, já com todas essas medidas judiciais, nós tivemos que fazer uma nova redação da lei, né, para abarcar de forma legal, né, essa questão dos estacionamentos no nosso município. Então, foi com grande pesar que nós tivemos que mudar a nossa redação, mas tem que se cumprir a lei, o que é legal é o certo a se fazer. Ainda na sessão de quarta-feira, por indicação do vereador Fausto Franco, foi proposta a construção de um centro municipal de bioimagem. Durante a sessão de quarta-feira, 21 de junho de 2017, na Câmara Municipal de Lauro de Freitas, o vereador Fausto Franco sugeriu a implantação de um centro municipal de bioimagem. Então, na verdade, esse Centro Municipal de Bioimagem é dada a precariedade que nós temos hoje no nosso município dos exames que trata especificamente das imagens. Então, nós temos hoje um processo de regulação que é um processo desafiador para o município e para o cidadão brasileiro como um todo. Quem de nós não temos um amigo, um familiar, né, que já atravessou por um processo desse de regulação e que muitas das vezes fica penando, inclusive, né, aguardando ser regulado para uma clínica, para a elaboração, para a feitura de um tipo de exame que necessita de uma imagem. Né? Exemplo disso é uma densitometria óssea, uma radiografia digital, né, e tantos outros exames que requer, né, essa questão de imagem. Primeiro porque isso vai facilitar o próprio diagnóstico com maior precisão, sem trazer tanta dúvida para o profissional da área de saúde, sobretudo o médico. Segundo, porque isso facilitará, ao invés de estar aguardando simplesmente um processo de regulação, isso vai permitir que o próprio município atenda, né, efetivamente aqueles casos que não necessariamente haveria a questão de ser regulado. Já o vereador Isaac de Belchior propôs soluções para o comércio e também para a economia local em tempos de crise. Durante a sessão de quarta-feira, 21 de junho de 2017, na Câmara Municipal de Lauro de Freitas, o vereador Isaac de Belchior fez sugestões de alternativas que contribuam para o aquecimento do comércio e economia local. Sim, eu sugeri que implantasse uma nova iluminação no nosso comércio aqui, pois a iluminação que nós temos hoje é defasada, e o que facilita ações de vândalos, entre outros, porque o nosso comércio, depois que ele fecha, é um local que fica ermo, né? Não passam muitas pessoas, e aí assim facilita a ação desses meliantes. A gente, implantando a nova iluminação, pode proporcionar a esses comerciantes uma maior sensação de segurança para que eles possam funcionar até mais tarde e, dessa forma, melhorar, né, o faturamento deles, porque eles poderão atender aqueles moradores de Lauro de Freitas que trabalham em Salvador e que compram lá, porque quando retornam aos seus lares aqui, o comércio já está fechado. Assim a gente conseguiria que o comércio funcionasse até mais tarde e faturasse melhor, fortalecendo a economia local.
Encerrando o nosso resumo semanal do que foi pauta na Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas, a aprovação de um projeto de lei de suma importância marcou a sessão. Durante a sessão de quarta-feira, 21 de junho de 2017, na Câmara Municipal de Lauro de Freitas, foram aprovados os projetos de lei para a criação de programas de combate ao crack e ao suicídio nas escolas municipais, de autoria dos vereadores Fausto Franco e Amarílio Topó. Sugerimos aqui nesta casa, trouxemos para esta casa um projeto de lei que trata do programa de combate às drogas. Aí nós temos um programa intitulado como Tire a Pedra do Seu Caminho, né? Isso é um título que combate a todos os tipos de drogas, em especial ao crack. E nós sabemos que as drogas têm destruído os lares, têm destruído as famílias, destruído o ser humano, né? Então isso vai permitir que o próprio município, né, fazendo essa intervenção a contento, sobretudo buscando o indivíduo que está em vulnerabilidade social, que ele possa ser reinserido na própria sociedade de uma forma digna. O Batalha Benefício é, como eu tenho aqui, o programa Baleia Azul, que as escolas, muitos jovens, né, acessam a internet, alguns se suicidaram, se cortaram, se mutilaram. Então esse projeto é para ter conscientização nas escolas, as professoras passar para os alunos, a forma que vem nesse negócio de Baleia Azul, de outros programas também, que a gente ainda não tem ciência, por não estar divulgando ainda na mídia. Então a gente está com essa preocupação nas escolas municipais, para poder as professoras já passar, as diretoras, professoras e as cuidadoras, aos alunos que não praticam esses atos. Muito bem, este foi o resumo semanal das ações na Câmara de Vereadores. De acordo com a assessoria da Casa, o primeiro secretário da mesa, diretor, o vereador Fausto Franco, do Democratas, afirma que na próxima terça será votada mais uma série de matérias, sempre voltadas para os interesses da população, com o objetivo de zerar a pauta da Câmara. E este foi o seu Câmara em Ação desta semana. Um programa que é feito para você, cidadão do nosso município, saber o que o seu vereador está fazendo em prol da cidade. Acompanhe, divulgue, mande dúvidas, críticas e sugestões. Vamos acompanhar semanalmente tudo o que acontece no legislativo da nossa cidade. Os vereadores que andam faltando muito, os que ainda não sabem o que foram fazer por lá e também os que acreditam estar em campanha. Tudo isso de forma ética e com compromisso de levar informação e também notícia verdadeira para você. Jornalismo de credibilidade e responsabilidade, só aqui na LFTV. Forte abraço e até semana que vem.